da sua posição atual. Acabamos de neutralizar o objetivo Alpha. Tá ali, ó, a vítima agonizando ao solo, crivada de bala, gente. As pessoas aqui tentando ajudar o rapaz e ele tá aí, crivado de bala. O SAMU já foi acionado, já acionei o SAMU, a polícia militar, para socorrer esse rapaz que tá aí. Tá aí, meu Deus do céu, lança aqui, acompanhando aqui com exclusividade. O cara terminou de matar, meu Deus do céu, Berg, meu Deus do céu. O cara terminou de matar o outro.